Agora, direto do Shopping Popular de Maceió, programa Sábado Shopping Show com Bel Marques. Gente, aí, gente, muito bom dia, bom dia, bom dia para você que estava me esperando, claro, já estou aqui no nosso, né, no nosso parlatório, como acontece todos os sábados a partir desse horário. Para todo o Brasil, para todo mundo, o programa Sábado Shop Show, que é uma realidade do nosso Brasil. Estamos aqui direto, não estou no ar, estamos aqui em terra e no Shopping Popular de Maceió, um dos mais importantes local de fazer negócio, de fazer compras aqui. Tudo aqui é maravilhoso, não é verdade, Negão? Negão está todo aí dando sinal, todo preocupado com o meu chapéu, é? Isso. Gente, e claro que nós estamos iniciando esse programa, lembrando que hoje dia 9, não é isso? 9 de novembro, que é o mês onde os homens, nós homens, os men, temos que se preocupar com o exame da próstata. Tenha cuidado, vamos dar um toque, não vamos ter medo do dedinho, não tenha medo, não faz medo a ninguém, né? É justamente para salvar vidas, o dedinho é para salvar vida. Não tem a música do dedinho? Dedinho, mindinho? Mas não é com o mindinho, não, é com esse aqui. Que dedo é esse aqui? Agora lá vem você querendo saber que dedo é. O indicador. Então, gente, o que importa é que você vá, procure o médico, um especialista, e faça os seus exames numa boa, porque você estará se cuidando, está se prevenindo. Não é isso? Tá dado o recado, não vou falar mais nada, tá bom? O problema é seu. Bom, convidados todos vocês, claro, para curtir a nossa fanpage, deixar o seu comentário, seguir o nosso Instagram, uma boa, que é o @pelmarques, e acessar o nosso blog do pel.com e compartilhar em toda a nossa programação, que fica uma beleza. Eu só tenho que agradecer a todos vocês. Depois disso, o que é que vai acontecer? Então, temos os quadros do programa de hoje. Hoje teremos as manchetes do jornal mais lido de Alagoas, já está aí nas bancas, o jornal Tribuna Independente, da minha querida diretora, que é a Marilene. Um beijo para você, Marilene. E quem mais? Lembrando que teremos a reportagem falando da prefeitura, reinaugurações e inaugurações de centros de escola, que está uma beleza, está uma maravilha. Teremos a mensagem do dia, comentários da galera do Face. Por isso que é importante, né, Nai? Você aí que está me acompanhando, mandar o seu comentário, comenta o que você quer, diz o bairro que você está morando, se tem algum aniversariante do dia, manda o seu comentário de qualquer parte do mundo, porque nós estamos aqui para justificar e agradecer esse seu comentário, tá bom? E o musical fica por conta hoje do Daniel Maia, esse rapaz jovem, talento alagoano, filho do meu grande amigo, que é o comunicador de Alagoas das Manhãs Nordestina, que é o Humberto Maia, que eu quero mandar um abraço para ele e para todos que fazem aí o programa dele, né? Tem uma equipe de gente muito boa. Tem um senhor, como é o nome daquele velhinho que imita lá o... Tem o velho, como é o nome dele? O velho Inocente? Inocêncio, é? Ah, você conhece o homem, né? Ah, o que é que tá rolando aí, hein? Ah, tão preocupado com o Inocêncio? Vá! Vanessa, vá! Você vai ver o que é bom pra tosse. Então, temos um musical com o Daniel Maia, já chegando por aqui, né, o Daniel, para cantar lá os seus grandes sucessos, Menino de Ouro. E também não podemos deixar de agradecer a presença já no nosso camarim, quem já está se desfrutando e comemorando e comendo as suas frutas gostosas, é o meu querido Saem. Arraan Arraron Saem. Puta lamela, canela. Fala nisso. Calma, antes da mensagem, pode deixar a mensagem no ar se o Alano quiser, se puder. Eu quero fazer o seguinte, queria saber o seguinte. Saiu uma notícia aí dizendo que o Silvio Santos está hospitalizado. Não está bem o Silvio, né? Pegou uma tosse aí e não está fazendo os programas dele. Diz que
Está todo mundo muito preocupado e é claro, né? A gente tem que render as homenagens ao grande comunicador que é o Silvio Santos. Espero que não seja nada grave, mas ele com essa idade já muito avançada, segundo, já está passando toda a programação para as filhas tocarem o programa dele. Segundo as informações mais recentes, inclusive de hoje já ouvi no rádio, que ele não está muito bem. Mas espero que não seja nada grave, né, o senhor Silvio Santos, o homem do sorriso do baú. Que mais? Sim, mensagem do dia. Vamos lá, então, vamos ver como é que está essa mensagem do dia para você, amigo, para relaxar, respirar fundo, aquela calmaria toda. Hoje é sábado, é dia de curtir, não é verdade? Olhe para cima, que é de lá que vem tua força. Beleza? Vou repetir. Mas está aí no meio do seu vídeo. Olhe para cima, que é de lá que vem sua força, ou toda a sua força, não é isso? Então, de quem é essa mensagem? Tem aí o autor? Tem não, né? Devia ter, né? Pode saber para a gente falar. É do Negão? Não, Negão não se mete nisso, não é Negão? É da Bíblia? Como é que... Hein? É bíblico? Você está aparecendo o canal, você essas pernas finas. Todo cheio de lero aqui, vai pra lá. Raspou as pernas, foi? Tirou os pelos da canela? Mas, rapaz, é moda, é isso aí? Pô, não é da minha conta? Diz que a mulher dele é que adorou isso aí. Bom, mas vamos embora. Vamos para o primeiro bloco comercial, é isso? Temos tudo de bom hoje no nosso programa. Participe, onde quer que você esteja. Vai ser sempre um prazerzaço. Quando eu voltar, eu volto com música da melhor qualidade aqui para você, ao vivo e em cores para todo o Brasil. Vamos lá. Mas antes, eu chamo sempre esse comercial com música. Mas não tem a música, a melodia, letra e melodia. Não tem ainda o arranjo, mas é assim, ó. Aprenda e cantem comigo. A criança em casa, a vovó pode cantar com o tio Pel agora. A música é assim. Volta já, ei, volta já. Espere um minutinho, não saia do sofá. Volta já, ei, volta já. Espere um pouquinho, não saia do sofá. Não saia do sofá, porque eu volto já. É pá e buff. Estamos apresentando programa Sábado Shopping Show com Bel Marques. Eu sou Ives Maceió e o programa do Bel Marques volta já. A Prefeitura está fazendo transformações em toda a cidade. E a Nova Maceió veio para ficar. Prova disso é a nova Avenida Ministro Humberto Gomes de Barros, que vai ligar a cidade universitária ao Benedito Bentes. A nova opção de trajeto vai melhorar o trânsito da Avenida Cachoeira do Meirim, um investimento em mobilidade para uma das regiões mais populosas de Maceió. Com essa riqueza que está chegando daqui para frente, com certeza é uma maravilha para todo lado aqui dos conjuntos. Avenida Ministro Humberto Gomes de Barros, mais uma melhoria da Nova Maceió que veio para ficar. Aqui era um local onde não tinha passagem de nada, era só cana e matagal. E agora com essa obra a gente vai ter acesso. Tendo essa pista aqui, vai ser maravilhosa para todos nós. Prefeitura de Maceió. Só Reparos Mangueiras Hidráulicas. A Só Reparos tem como objetivo satisfazer os seus clientes com o seu atendimento rápido e eficaz. Trabalhamos com produtos de alta qualidade com os principais serviços de mangueiras hidráulicas, bombas hidrolavadoras, compressores de ar, caixa de direção, cilindro hidráulico, comando hidráulico, caixa de câmbio, cardãs, produtos para lava-jato, produtos para posto combustível. Aceitamos todos os cartões. Só Reparos fica na Rua Santa Luzia, número 51, prédio Tabuleiro dos Martins. Com o telefone 3372-3499, WhatsApp 981177388. Só Reparos. Jorge Smartphone, assistência técnica especializada, peças originais, técnicos especializados, laboratório completo para análise e conserto de smartphones, todos os serviços com garantia. Jorge Smartphone, 3024-0338, WhatsApp 98804-8444.
Quer comprar réplicas de relógios top, primeira linha? Então passe no Arnaldo Relojoeiro. Consertos de relógios em geral, trocas de pilhas, pinos e pulseiras. Arnaldo Relojoeiro, no Shopping Popular Box 6, primeiro piso. Telefone 98711-3848. Direção Acessórios, tudo em acessórios, para celulares, antenas, caixas musicais, películas, fone de ouvido, carregadores e muito mais. Direção Acessórios, Box 24, primeiro piso, organização Naldo e Meire. Val Construções, material elétrico e hidráulico, ferramentas em geral, fechaduras de várias marcas e modelos, material de pintura em geral, cal, cimento e muito mais. Aceitamos cartões. Disque entrega 3353-5055, na Avenida E, quadra E3, número 382, Graciliano Ramos. Voltamos a apresentar programa Sábado Shopping Show com Bel Marques. Já estamos de volta com o programa mais assistido do mundo, de todo o país. Verdade, que beleza, né? Eu acho que eu engoli alguma coisa, voltei o rouco, não estava rouco, não é, gente? Então você está participando do nosso programa? Então manda aí, entra no meu perfil, pel.marques, que não vai dar outra, participando do nosso programa, manda sua mensagem, faça algum comentário, fala com seu amigo, com a sua amiga, dá essa força aí pra gente, que eu quero hoje, a gente espera boas participações, né? Muitos likes aqui, porque depois vamos ler aí com muito carinho, dá o seu nome aí, que é sempre importante para todos nós, não é isso? E tá vindo aí, para não deixar a peteca cair neste sabadão, deixa receber o meu amigo, que faz muito, já esteve aqui, é um cara sensacional. Ele é um talento, é nato esse rapaz, e é por essas e outras que eu quero lhes apresentar aqui no nosso parlatório, Aharon Saem, é isso? Os aplausos e o carinho para ele. Que beleza. Deixa eu cumprimentar o meu amigo. Tudo bom, Sem? É um prazer. Sempre é uma alegria poder cumprimentar meu amigo. Tá ligadinho aqui já? Oi. Agora Oi. Tá tudo certinho. Pronto, deixa eu passar por esse outro lado aqui, que fica melhor pra gente. Já passou tudo direitinho. Isso, deixa aqui plugar aqui direitinho. Não, você... É lagoano de que mesmo, de que localidade, de que... Maceió mesmo. Maceió. Aqui é a cidade, né? Cidade, né? E você é um novo estilo, é um novo look aí, turbante. Exótico. Tá sempre... Eu não sou bonito, aí eu procuro ser charmoso, né? Não, mas tudo de cima. O importante é que você... Você é um cara maneiro. Dá só uma rodadinha aqui pra fazer o look do cara. Assim, ficou com vergonha? Por uma viola muito legal aqui, esse pinho muito bacana. E o que mais? Como é que tá os shows? O que é que tá rolando aí de novo aí na nossa Maceió, cara? Escrevendo muito. Os meus trabalhos, as minhas canções, estão tudo lá no canal, no YouTube. Uh-huh. E ajuda pra caramba a gente divulgar nosso trabalho. Uh-huh. Né? Independente. Eu acompanhando essa semana, eu vi você fez uma matéria, você gravou... No Instagram, né? Você gravou fez um take lá que eu achei muito legal. Parece que você estava assim na avenida, estava num lugar assim... Ali é o Mirante Santa Rita. Aqui muito lindo. Muito lindo. Perto de casa. Paisagem. Eu moro ali perto, aí o pessoal disse, a música já está pronta, o áudio já está pronto, vamos fazer o clipe. Então eu disse, nada como melhor aqui pertinho de casa, ali o Mirante Santa Rita é muito lindo. Como é? Dá para ver ali a lagoa, dá para ver toda a cidade. Pai, mas você, nesse seu período de trabalho, você tem... Tem feito shows? Tem feito alguma apresentação? Na verdade, eu escrevo e vou lá no estúdio, gravo minhas canções
E meu, eu sou, na verdade, eu sou um cantor, um músico de internet. Hoje isso está acontecendo. O palco para muita gente hoje é a internet. Verdade, né? Verdade. Vai surgindo sim umas oportunidades para a gente apresentar nosso trabalho. Como eu estou recebendo essa oportunidade maravilhosa que está aqui no seu programa, obrigado, que obrigado. Tem ajudado a muitos artistas alagoanos a apresentar seu trabalho. Obrigado. Muito feliz. Mas a internet é um palco maravilhoso. E eu fico muito vaidoso em dizer que sou um artista da internet. Bacana. Muito vaidoso. É, sim. Isso é um lado positivo. Acho que você está certíssimo. E essa canção que você vai nos apresentar, ela é de sua autoria? Você, como é que foi? O meu amor não é segredo para você. Para você, como é? Você pegou isso aí? Eu te amo, Bel. Obrigado. Mas eu fiz essa música, é uma música romântica, né? E eu romântica. Já gravei ela. Mas eu não fiquei muito feliz. Eu quero falar isso aqui. Quero falar isso aqui no seu programa, para deixar claro. Eu gravei. Na ansiedade, na pressa, e não ficou do jeito que eu queria. Pelo. Como é que vai ficar? Vai ficar assim mesmo? Aí eu gravei novamente, depois de 2 anos. Ah, sim. Gravei novamente ela e gravei do jeito que eu queria, com muita calma, né? Coloquei minha alma ali, porque a gente entra muitas vezes no estúdio para fazer tudo muito rápido. Com certeza. Não pode ser assim. É verdade, é verdade. Música tem que ser, né? Tem que fazer com calma. Tem que fazer relaxado. E tem que a alma também. A alma tem que... Eu vi uma pessoa que falou, disse, eu gostei do seu trabalho, essa música agora. E o que eu vi nessa música é que tem alma. O que é? Alma. E é isso que o público telespectador do nosso programa vai ouvir. Muito bem. É, vamos ouvir então, vamos curtir, vamos cantar. O meu amor não é segredo para você. Vamos ver. Diz que é assim, é tudo verdade. Ainda sou o grande assunto da conversa com sua amiga, que ainda sou cara certo quando pensa em casamento. É isso, não é? É desse jeito. Diz que é verdade, me deixa beleza, vai. É, fala que eu não tô errado, que eu não tenho que ficar triste. A parada é sincera. Fala, eu não tô errado, que o amor da gente é muito forte. Fala que eu não tô errado, que não tá legal, nem pra mim, nem pra você. Fala que eu não tô errado, que a vontade de ficar junto é igual pra mim, pra você. Que o meu amor não é segredo pra você. Meu amor não é segredo pra você. Que o meu amor não é segredo pra você. Meu amor não é segredo, não, não. Que o meu amor não é segredo pra você. Meu amor não é segredo pra você. Que o meu amor não é segredo pra você. Meu amor não é segredo. Diz que é assim, que é tudo verdade. Ainda sou o grande assunto da conversa com sua amiga, e que ainda sou o cara certo quando pensa em casamento. É isso, não é? É desse jeito. Diz que é verdade, me deixa beleza, vai. É, fala que eu não tô errado, que eu não tenho que ficar triste. A parada é sincera. Fala, eu não tô errado, que o amor
da gente é muito forte. Fala, eu não tô errado, que não tá legal, nem pra mim, nem pra você. Fala, eu não tô errado, que a vontade de ficar junto é igual pra mim, pra você. Que o meu amor não é segredo pra você. Meu amor não é segredo pra você. E o meu amor não é segredo pra você. Meu amor não é segredo, não. Que o meu amor não é segredo pra você. Meu amor não é segredo pra você. O meu amor não é segredo pra você. Meu amor não é segredo, não, não. Ok, vamos aplaudir, vamos receber os nossos convidados. Que beleza, isso é maravilhoso, velho. Que bacana, música romântica. Uma baladinha suave. Ah, tá desligado aqui o seu microfone, viu? Daqui um. E a primeira vez que estou apresentando. Ainda fico muito feliz. Ah, que é isso. Espero que você... Você é uma pessoa que tem uma energia boa, positiva. Isso ajuda. Ajuda, porque vem desse parlatório aqui e já entra com o pé... Está me abençoando. Está me abençoando. É o pé direito. É o pé, já entra com o pé direito. O pé direito. Está me abençoando. Viu? Então, as redes sociais... Você deixasse aqui o convite para a galera toda. Essa canção... O meu amor não é segredo pra você. Se encontra aí no YouTube. Vai lá, a Haron Saem. Você vai encontrar essa canção e outras canções. E tem música nova vindo e eu quero voltar. Ah, não, você quero voltar. Manda, pô. Aqui é a casa dos artistas. Aqui quem manda são vocês. Muito obrigado, Pel. Aqui não tem esse negócio, não. Aqui você manda. Obrigado. E você que canta, você que é um talento, você que tá começando agora, tá com dificuldade, porque nós sabemos que as rádios, as poucas que tem ainda, não é? Não dão muita colher de chá para ninguém, a televisão muito menos ainda. Então, graças a Deus que ainda temos a internet, né? Temos essa ferramenta, essa rede social que dá essa oportunidade. Então, você que é um cantor, é um artista, venha participar do nosso programa do Sábado Shop Show, numa boa, que eu fico muito feliz. Tá? Entre em contato no nosso telefone da produção, 8874-5290. Foi muito bom você ter lembrado disso aqui, ô Saí. Eu quero te agradecer. Aonde eu tô por aí, Maceió. Uhum. Eu falo do seu programa e obrigado. Muita gente fica feliz. Obrigado. Ah, o Pel tá com o programa aí. É verdade. É programa ao vivo pelo Facebook, né? É verdade. Todos os sábados. E flashes pelo Instagram. Instagram. É. Eu acho até que. As pessoas têm ficado felizes. É, ficado tá feliz, certo, tá certo. Eu fico muito contente. E saber que você está em alta, você está na alta, né? Esteve aqui, já vem com esse sucessaço. Eu espero que os outros programas dêem oportunidade e as casas de shows. Você gosta de fazer barzinho ou não? Eu estou procurando hoje trabalhar minhas canções românticas, entendeu? Né? Mas, se surgir, não é? É uma grana, né? Olha aí, o pessoal aí, você que é empresário, é dono de restaurante, onde faz shows, principalmente ali no... Village Campestre, ali é o Graciliano Ramos, já é um celeiro de grandes apresentações, de grandes artistas. Tem um repertório bom. Viu? Vamos lembrar esse menino porque ele canta muito, tá bom? Quero te agradecer. Obrigadão, mais uma vez, tá, feliz. Meu velho? Obrigado. Você pode até sair por lá mesmo, viu? Isso. Deixa que eu seguro aqui. Um abraço. Vamos aplaudir aí o nosso convidado. Enquanto isso, gente, estamos aguardando, esperando... a chegada do nosso
do nosso artista, né, de mais um convidado do programa, que é o Daniel Maia. Espero que você não tenha se perdido aqui, Márcio, Daniel. E vamos aqui ao Mechan, falar aqui um pouquinho do restaurante Flor Morena. Funciona de segunda a sábado, aceita todos os cartões. Você vai encontrar, né, aqui na sua lanchonete, no seu restaurante, café regional, almoço, lanches variados, lasanhas, macarronadas, doces, salgados, enfim, é sempre um prazer, seja bem-vindo. Lembrando também que o espetinho da Flor Morena, com mais de 12 sabores, é isso? Aceitando todo mundo aí, ó, uma boa, venha conferir com os telefones, você pode anotar aí comigo, anota aí, são dois números, olha, o 9 9 8 7 4 4 8 4 6 4, e mais um aqui, 9 8 8 31 6 7 1 6 2, são os telefones da Flor Morena, o cardápio do dia. Então vamos saborear o que há de melhor na região, aqui no Shopping Popular. Você tem o cardápio do dia, venha correndinho, traga a família para saborear aqui o frango assado, peito de frango, bisteca de porco, tem calabresa, que é uma delícia, tem aquela sardinha da pressão, né, que é feito na pressão, que é uma delícia, é bom para o coração, carne assada, fígado acebolado e, finalmente, tem um charque acebolado também, tudo acebolado, é isso? Vocês ficam assim que nem catenga, não é isso? E nós vamos dar um pulinho agora, mostrar, gente, a revitalizada, é um trabalho que a prefeitura vem fazendo já há muito tempo, atenderá mais de 800 alunos no Jacintinho, uma escola maravilhosa, e vocês vão ver agora as imagens. Eu vou pedir aqui para o nosso diretor de TV rodar as imagens da escola, que está totalmente revitalizada para mais de 800 alunos. Presta atenção, veja aí, ó. Nova escola que está sendo entregue aqui à comunidade. A gente entregou anteriormente a Arnon de Melo, também aqui no Jacintinho, totalmente reconstruída. E agora estamos aqui entregando a Cátia Assunção, que é uma escola que atende a mais de 800 alunos aqui do Jacintinho. É uma escola de 1988, que nunca havia passado por uma grande reforma. Então é realmente uma manhã de muita alegria poder estar entregando mais esse investimento à população do Jacintinho, sobretudo aos alunos da nossa rede municipal. Cátia é professora, ela sempre trabalhou pela educação e ela foi mais de 20 anos diretora da presidente da SENEC Alagoas, e em nome desse trabalho de educação, o prefeito, então, na época, Djalma Falcão, os convidou para prestigiar com esse grande nome dessa grande escola. A prefeitura vem priorizando a educação, e o resultado disso já são as notas do IDEB, que já são a de crescimento a maior do Nordeste, uma das maiores do país, e vamos crescer ainda mais. As entregas estão sendo feitas, os professores estão cada vez mais compromissados em oferecer um ensino de qualidade a toda a rede municipal de Maceió. O bairro do Jacintinho merece essa escola e nós, que somos os protagonistas dentro dela, também estamos de parabéns, todos nós. Restaurada, revitalizada. E você vê a alegria dos professores, das crianças que já estão aqui, porque desde a semana passada que nós fizemos, né, a mudança de onde ela estava funcionando provisoriamente. E aqui nós temos hoje uma escola atendendo a todos os padrões mínimos exigidos pelo Ministério da Educação. Muito bom, porque tem nos ajudado muito, né? Porque é bom trabalhar num ambiente que favorece o aluno, né? É sempre bom trabalhar num ambiente que venha a ser bonito também, né? E porque o Cátia, ele vinha se encontrando numa situação em que o colégio estava se acabando, mas agora está reerguido, né? Olha aí, matéria linda, né? Parabéns, eu fico feliz quando vejo que essa autoridade maior, né, o nosso gestor, está preocupado. O caso da nossa secretária de Educação, Ana Deise, a quem eu quero mandar um beijo, um abraço para ela, se preocupando na educação. Que é isso aí, tirar as crianças, dar conforto, dar toda a assistência necessária à criança. É o que está acontecendo. A prefeitura está fazendo seu papel como a sociedade, né, com direito,
de preparar, né, de educação, de preparar essas crianças para o futuro. Parabéns, prefeitura, né, parabéns a todos que fazem esse trabalho que é importante, que é essa escola que nós acabamos de ver, que é a Cátia Assunção, que fica no bairro do Jacintinho, que já há décadas essa escola estava caída, os pedaços lá, e agora é com ar-condicionado, com tudo bonito. Olha, uma beleza. Agora nós vamos para Maceió, Cimejoias. Deixa eu pedir aqui para o meu garoto mostrar as imagens que foram colhidas aí no Maceió Cimejoias, gente. Olha, tem cada peça linda de ouro, 18 quilates, você não vai acreditar. Folheadas, pratas, relógios, anéis de formatura e tudo que você precisar. Fabricação e conserto de joias. E o descontão à vista de 10% a 35% no ato da compra. Venda grosso e também no varejo. O endereço você anota aí comigo, com calma, sem correria, sem pressa. Rua do Livramento, 104, sala 01, no centro de Maceió, com dois telefones para você ligar agora, que está lá o meu amigo Cícero Careca. Você liga para 3326-2331. E tem o WhatsApp para você ligar agora e fazer um bom negócio, comprar uma bela joia de presente para o seu namorado, para sua... Enfim, sempre é bem-vindo um bom presente de prata ou ouro. Você liga agora 988-54-2330 e fala com ele aí, com o Careca. Olha aí, cada peças lindas sendo mostradas. Não é isso? O nosso garoto aí, olha, apanhou essas lindas... olha, esse menino aí, ele é funcionário lá da Maceió Cimejoias, tá bom? Tá dado o recado, obrigado aí pelas imagens belíssimas. Olha aí, o Careca apareceu lá. Eu falo Careca, o Cícero, um dos baluartes aqui em Alagoas. Matéria do jornal mais lido da América Latina. Ninguém vende mais, ninguém tem orgulho do jornal Tribuna Independente de Alagoas, né? Um abraço ao Ayrton Villanova, a todos os redatores, chefes aí do nosso jornal Tribuna Independente, que você vai ver agora as imagens que já mostra aí no ar, já aparece de longe, dá para notar aí, né? Pequenininho, Lula livre, né? O ex-presidente, como é que é? Pretende fixar o que? Residência onde? Em um estado do Nordeste e percorrer o país. Ele quer ser o que? Ele não pode. Mas não pode ser candidato a presidente mais. Ah, ele quer morar no Nordeste. Mas ele já não estava morando na cadeia lá? Não tá no parlatório lá? Eita, cada coisa, hein? É verdade. Aí tá igual aquele locutor da Globo que disse assim: você sabe quem foi? Sabe quem foi? É, ele não diz, aquele locutor? O gol, você sabe quem foi? Foi o pessoal de lá, de quem foi? O cara da Globo lá que fala. Você sabe quem foi que fez o gol? Sabe quem foi? Eu não sei quem foi. Sabe quem foi que tirou o homem aí da cadeia? Sabe quem foi? Vocês sabem quem foi, né? Todo mundo sabe. Agora vamos lá. Virou a página. Vamos para uma outra aqui, olha. Esse daqui é uma coluna. Ela é completaça, né? É de D-I-A, agenda. Tem aqui uma matéria minha, que mostra aí o Péu, né? Eu ao lado do cantor Ibis Maceió, que esteve a semana passada. Um beijo para você, Ibis, hein? Retrasado, que sábado foi dia de finados, nós não estivemos com o programa. Que é isso? Balé Emília Clarke. Também um grande abraço para minha amiga Emília, foi também homenageada com o medalhão do Péu Marques. Tem tudo aqui, olha, fala de teatro, de cinema, shows, é uma beleza essa coluna aqui. E nós vamos falar um pouquinho de futebol. Você entende futebol, menina? Nada. Never, never, né? Tu entende futebol, Negão? Hein? Entendo muito. Entende muito? Com essa cara? Entende muito mesmo. Olha aí, o CSA, segura aí, ó. CSA vai com tudo pra cima do Vasco. Vai com tudo. Deixa eu perguntar uma coisa. Quem é o presidente do CSA, hein? Ô presidente! Presidente, cadê a câmera? Vem em mim aqui. Cadê a câmera? Corta pra mim.
É essa ou essa? É essa? Ô, presidente, bota o dedeira pra jogar. É essa aqui? Qual a desgraçada? É essa ou essa? Então, tô aqui agora. Presidente, ô, presidente, bota o dedeira pra jogar. Se não joga, ô, dedeira, sai desse time, vai jogar em outro lugar, que você é muito bom de bola, pô. Fica aí. Né? Sai desse time e vai jogar em outro, já que o presidente não manda você jogar, pô. Que aí? Ah, pra lá, era pra ganhar esse jogo fácil. Deixou o time lá ganhar, tava 1-1, né? Não foi? Quem foi esse último jogo do CSA? O Grêmio, né? No fininho, marcou aquele gol besta lá. O CSA vai com tudo, deve tomar uma outra chinelada, né? Porque o Vasco... É? Esse aqui, ó. Vai ser onde? Vai ser aqui no... Eu vou nem ler a matéria, já tô com raiva já. Vai ser no estádio Rei Pelé. Então, sem margem de para erro, o CRB encara o Atlético. Também foi outro que tomou logo de 5. Tá bonito, viu? Hein? Na quina, né? Só ganha na quina. Eita! Chega, eu não olhei mais não. É, o time perdendo, levar de 5, um saco. Tem que levar um saco pra botar a bola dentro. Os caras, é gol. Eita, meu pai do céu. Ô, Joãozinho Paulista, volta a jogar bola, meu filho. Bota o Didira pra jogar, presidente, pelo amor de Deus. Vamos a um bloco comercial e eu volto já. Volta já. Esperem um minuto, não saia do sofá. Volta já. Espere um minuto, não saia do sofá. É pai, Buffy. Estamos apresentando programa Sábado Shopping Show com Bel Marques. Lá vai Maceió subindo no IDEB. E para a gente continuar sendo a capital brasileira que mais cresce no índice de desenvolvimento da educação básica, a prefeitura melhora ainda mais a nossa educação. Tem mais esporte com a nova quadra da Escola Évia Valéria, no Village Campestre. Já é o quarto espaço de esportes entregue esse ano e outros 6 estão em obras em outras escolas. E tem mais educação também para os pequeninos, com 2 creches novas e com tempo integral. São as novas creches do Antares e do Benedito Bentes. Espaços com fraldário, playground e toda a estrutura para a criançada brincar, aprender e se desenvolver enquanto papais e mamães trabalham tranquilos. E olha que beleza! O novo fardamento está sendo entregue nas escolas e em breve chegará a todos os alunos da rede municipal. É cuidando da educação das nossas crianças que a gente cuida do futuro da nossa cidade. Elas vão longe. Prefeitura de Maceió. Só Reparos Mangueiras Hidráulicas. A Só Reparos tem como objetivo satisfazer os seus clientes com o seu atendimento rápido e eficaz. Trabalhamos com produtos de alta qualidade com os principais serviços de mangueiras hidráulicas, bombas hidrolavadoras, compressores de ar, caixa de direção, cilindro hidráulico, comando hidráulico, caixa de câmbio, cardãs, produtos para lava-jato, produtos para posto combustível. Aceitamos todos os cartões. Só Reparos fica na Rua Santa Luzia, número 51, prédio Tabuleiro dos Martins. Com o telefone 3372-3499, WhatsApp 98117-7388. Só Reparos. Jorge Smartphone, assistência técnica especializada, peças originais, técnicos especializados, laboratório completo para análise e conserto de smartphones, todos os serviços com garantia. Jorge Smartphone, 3024-0338, WhatsApp 98804-8444. Quer comprar réplicas de relógios top, primeira linha? Então passe no Arnaldo Relojoeiro. Consertos de relógios em geral, trocas de pilhas, pinos e pulseiras. Arnaldo Relojoeiro, no Shopping Popular, Box 6, primeiro piso. Telefone 98711-3848.
Direção Acessórios, tudo em acessórios para celulares, antenas, caixas musicais, películas, fone de ouvido, carregadores e muito mais. Direção Acessórios, Box 24, primeiro piso. Organização Naldo e Meire. Val Construções, material elétrico e hidráulico, ferramentas em geral, fechaduras de várias marcas e modelos, material de pintura em geral, cal, cimento e muito mais. Aceitamos cartões. Disque entrega 3353-5055, na Avenida E, quadra E3, número 382, Graciliano Ramos. Voltamos a apresentar programa Sábado Shopping Show com Bel Marques. Já estou no meio da televisão para você onde você mora. Mora onde? Eu falando de mora, moro onde não mora ninguém. É aqui, beleza? Gente, continue mandando seus likes, fazendo seus comentários, comenta da maneira e da forma que você quiser e você puder, tá bom? Enquanto isso não acontece, Bel Marques, o ídolo da juventude Brasil, vai falar da Lazarote Kids. Gente, laços, tiaras, essa loja é aqui, fica bem próximo aqui do nosso parlatório aqui, ó. A Lazarote Kids, laços, tiaras, turbantes, faixinhas para bebês e variados e acessórios para você e toda a sua família, sua filha, vão ficarem lindas, bem mais bonitas, claro, usando os looks, né, da Lazarote Kid, que tem cada peça linda que vai embelezar, com certeza. A loja de número 261, aqui no primeiro andar. É só você chegar aqui ao lado do... que fica ao lado aqui do... fica no Shopping Popular, claro. Ao lado do Cine. Temos a junta comercial, aqui onde fica a sala do empreendedor, aqui fica a Lazarote Kids, venha fazer uma visita sem compromisso. E agora deixa-me chamar a minha amiga, que já está lá no telão. Você está aí no telão, menina? Estou aqui, Pel. Já está? Então, vamos abrir então o nosso telão para ver os comentários da galera, né? A galerinha do Pel que estão aí, ó, acompanhando. Pode abrir e vamos ver quem é o primeiro que você vai cumprimentar, Nayane. Primeiro você, né? Bom dia, Pel. Bom dia, bom dia. Bom dia, galera do Facebook. Uh-huh. Vamos lá, um abraço para Edilza Leandro, uh-huh, e Fernando Silveira. Sim. Anderson Paiva. Uh-huh. Ele colocou aqui, ó. Bom dia, Pel. Sucesso. Obrigado. Pedro Paulo, Quitéria Cavalcante, Luiz Felipe, Gilson Ferreira, Júnior Soriano, Carlos Ribeiro, Baldo Cleto, você conhece o Baldo Cleto? O Baldo não, eu conheço o Bar do Cleto, mas o Baldo não. Obrigado. Paulo Cruz e Ramiro Neto, Lúcia Santos, Gorete Tavares, Michele Lima. Olha só, um recadinho aqui pra você. Rônia Rocha, bom dia, Pel, e todos os espectadores do programa Sábado Shopping Show em Maceió, Alagoas. No Shopping Popular, no centro de Maceió. Um abraço. Um abraço, obrigado, Pel. Obrigado, a Rocha. Michele Lima, bom dia, Pel. Bom dia. Ítalo Barros, Everaldo Bezerra. Bom dia, bom dia. Que seu sábado seja maravilhoso. O comentário da Michele. Obrigado. Tarcísio Trajano. Obrigado. Radialista ele, hein, Pel? Obrigado. Tomaigan, sempre nos prestigiando. Tá, né? Obrigado. Luciano Marques. Obrigado, meu xará. Ibis Maceió. Um beijo pra você, ô mestre. Abraços, amigo especial. Ele é medalhão, todos é medalhão. Todos deixando de parabéns, bravíssimo. E vamos subindo Rony mais. Rônia Rocha. De novo, o Tony aí, obrigado, Tony. Ele não se cansa, né, o Rony é danado. Rony tem o é Juan danado. Carlos, né? Gizi Silva. Sim, quem mais? Tá. Bora ler o comentário do Rony. Tá de parabéns o prefeito e a equipe. Ah, né? Okay, e a diretora da escola. Okay. Da Cátia Assunção, no Jacintinho. Eu também estudei lá, Pel. Estudou lá, foi? Ele é uma estudou escola, lá. Tá muito bonito lá, viu? Tá muito bonito. Só isso mesmo? Só isso. Tem mais alguma coisa? Não. Então deixa eu voltar aqui pro meu parlatório. Já estou aqui. Tá? Quero mandar um abraço aí para o meu amigo João. O João que fica aí no Farol. Ele é do Shopping Farol. Quero mandar um abraço para ele, para o doutor Fernando. E a todos, um grande abraço. Obrigado de coração. Comentário da galera já foi. E
Nós estamos cheios de novidades, muitas novidades, mas não vamos detonar agora não, né? Porque nós estamos em novembro, para dezembro falta mais quanto? Mais um mês, né? Né? Duas semanas para, né, dezembro. E, na verdade, deixa eu perguntar para você, meu câmera. O Edinaldo, você já fez o exame de próstata? Já? Está tudo certo? Está zerado? Muito bem. Já deu sinal. Agora deixa eu perguntar aqui para o Negão. Negão, deu sinal na câmera. Você já fez o seu exame de próstata? Não? Não. Então vai fazer, viu? Hein? Tá com medo, é? Tá com medo ou tá com o Pedro? Tá com o Pedro? Olha, o restaurante Flor Morena. Restaurante Flor Morena, de segunda a sábado, já falei, repito. Aceita todos os cartões. Você tem um regional, um café excelente, um almoço, lanches variados. Quer dizer, você come pra chuchu. E também tem lanches, como assim, olha, lasanhas. Você vai encontrar uma bela macarronada, né? Você que é fã de macarronada, de massas, não é verdade? Tem doces, salgados. Se você não é diabetes, pode cair matando aqui nos seus doces, nos seus salgados. E também lembrando que o espetinho, a Flor Morena, ela é tradicional. Em um espetinho famoso da Flor Morena, mais de 12 sabores ofertados para os clientes e amigos. É só você vir conferir aqui no nosso Shopping Popular, tá bom? Telefone ou telefones, você liga para 98744-8464 ou, se preferir, 98831-7162. Falei e dizeu, cardápio, já não falei o cardápio do dia? O que é que eu vou querer hoje? Eu vou almoçar hoje, eu quero peito de frango, pode ser. Temos frango assado para quem... É uma delícia, o peito de frango é o que eu escolhi. Bisteca de porco, a calabresa, sardinha na pressão, carne assada, fígado acebolado e o charque acebolado. Que é bom comer charque com inhame, né? O charque com inhame, como é? Se eu garanto a comida de quem? Na Flor Morena, é uma delícia. Muito bem, recomendação aqui do senhor Pel Marques, o ídolo da juventude brasileira. E vamos receber de novo, enquanto estamos aqui no aguardo, não recebi nenhum telefonema, não recebi nenhum sinal do Daniel Maia. Ô, Daniel, estava tudo certinho, será que vai aparecer, não vai? Mas ainda falta o quê? Faltam 10 minutos para as 12. Eu acho que quase não dá também, mas era, pensei que fosse ele, eu vi ali um cabeludão, mas não é ele não. Hein? Como eu? O que é que tem a minha roupa? Eu não quero puxar saco em novela de época. E sem chapéu, fica melhor? Não, não, não. Tem que pintar o cabelo. Bora, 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 para não perder tempo. Deixa eu receber aqui o meu querido, meu amigo Araeron Saen. É o garoto que recebe palmas. Eu segurei mais um pouquinho, porque o danado do Daniel deu mole, até agora não veio, né, garoto? O que está acontecendo com você, menino? Dormiu muito? Deve estar dormindo bastante. Muitos shows, né? Mas é assim. Mas o meu querido Saim, eu sempre fico feliz, fico muito grato a vocês, cantores, artistas. Eu acho que precisa mais de espaço, divulgação. Acho que a imprensa local, alagoana, acho que ela tem que abrir mais as portas para vocês, para nós, né? Precisa mais. Não sei porquê. Acontecem as coisas aqui, ninguém sabe. Né? Os artistas, era muita gente. Olha, eu tenho um artista programado no programa até o ano que vem. Até o ano que vem eu tenho, graças a Deus... E não estou quase repetindo os artistas que vem ao programa. Até o ano que vem, nós temos artistas cantores, porque não tem lugar para cantar. É uma brincadeira isso aí, né? E fico muito feliz quando você vem ao programa, alegre, feliz, agradecendo sempre. O que é que nós vamos curtir aqui agora? Meu grande prazer. É uma música, não é nova, mas faz parte
Do outro trabalho meu e dos meus shows, claro. Eu gosto muito pra caramba dessa música e vou cantar ela. É mais alegre. Dá pra dançar. Vou dançar, dançante, então. Eu gosto de dançar. Então senta pau aí. Vamos embora, gente. Vamos curtir esse momento. Apareceu na toca, a gente já saiu e parará. Meu bem, que tal hoje você de indio de cowboy? E se alguém aparecer na toca, a gente já saiu e parará. Quem está no seu lugar? Confesso, não me lembro. Era só nós dois, vai ser assim pra sempre. Mas se for pra escolher, eu fico com você. Oh, meu bem, que tal hoje você de índio de cowboy? Se alguém aparecer na toca, gente já saiu e parará. Oh, meu bem, que tal hoje você de índio de cowboy? Se alguém aparecer na toca, gente já saiu. Nosso pegadinho é santo, santo. Você não falha quando diz: vem, eu posso te dar grande prazer. É por aí. Vamos lá, Elô. Lolô, vai lá. Depois que o tempo passou, eu vi o que valeu. Nossa, valeu demais. Eu e você, você e eu. O mundo envelheceu. Você sempre bela, bela. Uou! Ah, esse balanço é bom. Vamos lá, gente, você aí do outro lado. Isso, você da sala aí, ó. Sai do sofá e manda ver, ó. Essa aí é pra craque, é pra craque. Vai! Beleza! So come on, let's go! Let's go! So come on, let's go! Vamos lá, Zé! So senta, pá! Come on, let's go! So come on, let's go! Go, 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 go! Oh, yeah! Ha! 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 Oh, meu bem! Você deu de cowboy. Se alguém aparecer na toca, a gente já saiu e parará. Quando pega o ritmo, vai embora. Que tal hoje você deu de cowboy? Ó, o giro, ó, o giro. Se alguém aparecer na toca, eu cheguei atrasado. Já saiu e parará. É, let's go. Só no passinho, só no passinho. Let's go. Beleza. Que maravilha, vamos lá, maravilhoso, coisa boa, coisa, sempre é bom ter assim uma, e deixou ela, pá, brincadeira, joga aqui essa, joga aqui a minha toalhinha aqui, o Arnaldo. Essa é boa pra academia. É boa pra academia. Pra academia. Eita, é verdade. Bom, e finalizando, eu quero que você deixe os teus, o endereço aí das redes sociais. Gente.
dá o like, compartilha, faz um comentário lá. É isso aí. No canal Aharon Saen. Preciso disso. Divulga aí. Se você gostou do meu trabalho, divulga. A gente não agrada a todo mundo. Todo mundo, é. Mas tem gente que gosta do claro, meu trabalho. Claro, com certeza. E a gente fica vaidoso, fica feliz. E, então divulga aí pra Maceió, pra minha cidade também. É. Brasil, que sabe, né? Tem que sonhar, né? É, a caneta azul deu certo. Quando a caneta vem, olha, a caneta azul tá com o presidente. Encontraram a caneta do rapaz lá com ele, lá com o Bolsonaro. A caneta azul dele tá com. É muito sério. Tá muito sério, muito sério. Assunto sério. Olha, quando um país, de repente, aonde a vaca vai, o boi vai atrás, é sucesso. Aí vem o outro aqui. Vou não, pego não, você vai, vou não. E ainda vem, só pede pra fazer e isso. Ainda se vem a caneta azul aí. Assim, se você fazer, fizer uma música assim, você vai ficar famoso. Ah, eu não quero ficar famoso assim. Eu quero escrever uma letra bonita. Mas é isso, né? Que Deus acompanhe todo mundo. Olha, meu querido, muito obrigado. Que Deus te abençoe, viu? E receba o carinho, que é o mínimo, a nossa vitamina de carinho pra você. Valeu mesmo, viu? Maravilha! Nós vamos aqui, deixa eu fazer aqui o agradecimento. Ainda tem mais um. Ainda tem mais para a gente finalizar com o... Não, com o pessoal, a galera? Já foi tudo já, galera? Tudo, Lando? Foi? Sim, eu estava perguntando, porque ainda temos alguns minutos aqui, né? Bom, queremos agradecer aqui o apoio cultural, Jorge Smartphone, Flor Morena, né, o restaurante Acessórios, que é da direção Acessório, meu amigo Naldo, Arnaldo Relojoeiro, obrigado também o Machó Cime Joias, o apoio do meu queridíssimo amigo o Só Reparos, grande abraço, muito obrigado pelo carinho, Val Construções e a Prefeitura de Maceió, juntos construímos um novo tempo. E mais agradecimento ao estacionamento Lava Jato, aqui o Deus é fiel, aqui próximo ao Teatro Deodoro. Os agradecimentos finais. Eu só queria lembrar que ainda termina amanhã essa Bienal, a nona Bienal do Livros, que está acontecendo no Jaraguá, ali naquele centro histórico, né, que só tem, está na rua, porque da primeira, na outra edição, foi, sim, na outra edição passada, foi no Centro de Convenções, muito bem lembrado. E agora está sendo aqui no bairro histórico, que é o Jaraguá. Então eu quero agradecer e parabenizar por essa sacada legal da Prefeitura, as escolas, tanto da capital como do interior, né? E tem muita, tem muitos, como é que se diz, muita coisa boa, lazer, muita leitura. Ali na Praça dos Leões tem um som muito legal, com banda se apresentando. Programação para criança, contação de história. Tem muita coisa para você aproveitar, levar a garotada agora de manhã e à tarde, né? E amanhã, domingo, é o encerramento, não é isso? Pronto, está todos convidados, era isso que eu queria não deixar, esquecer, né? Que é importante fazer esse convite. E o agradecimento finais fica aqui para minha produção, o Ivan Edson, diretor-geral e som do programa. O Peter Paul, que é o diretor-geral e câmera central, a Daiane, que esteve excelente na produção e fotografia do programa, e os câmeras, eu agradeço aqui o Edinaldo Duarte, que é o câmera móvel 1, e luz também, e finalmente o nosso querido Negrão, Edmilson Negrão, câmera móvel, que mora no bairro Novo Mundo. Você é Novo Mundo, e você? Graciliano, né? Mas não sei como é que deixaram esse rapaz entrar ali, viu? Gente, vou expulsar esse cara. Vou tirar a foto. Você é Novo Mundo. Você brincando. Você como é que pode, né? Um bairro tão, né, tão nobre receber uma figura dessa. O Novo Mundo é bairro? Não. Ah, tá tirando onda teu bairro. Tá tirando onda teu bairro. Ô, negão, deixa a câmera lá. Vem cá, dá pra vir aqui? Ele tá usando o fone todo cheio, todo estiloso. Você viu o que ele falou do teu bairro? Ali é o Novo Mundo, o Mundo Novo. Pode ter certeza disso. Bairro Nobre de Maceió. E vai dar o que falar ainda, viu? Ô, negão, como é que vai ser o Natal? Vai ser o Natal esperto lá, né, cara? Natal, com certeza. O Natal daquele jeito que você... Olha, bota a cabeça assim. Ah, sim. Isso, melhor. Convidamos o Pel, convidamos nosso querido e amado prefeito de Maceió, todos os governantes, secretaria, por que não, para comparecer lá para esse Natal que vai ser, com certeza, o Natal da família alagoana. Pode ter certeza, viu, Pel?
E o teu, e no teu, vai ter Natal lá ou não? Vai. Cada um da sua casa. Tá bom, gente? Um forte abraço a todos. Estaremos aqui a partir das 11 horas do próximo, se Deus quiser e Ele quer, né? No próximo sábado, a partir das 11 horas, direto pelo nosso Facebook, que é a nossa maior ferramenta, e pelo Instagram também, nos flashes do nosso programa, a partir das 11 horas da manhã, no próximo sábado, tá bom? Tá dado o recado, de todos para todos, obrigado, tchau, que Deus abençoe a cada um de nós, e valeu, tchau.